que jogar aqui agora, mano. Caramba, mano, o guerreiro aqui foi corajoso, hein, mano. Ele pegou caçadinha em cima de Talon, mano. Ou foi o contrário? Acho que foi o contrário, né. Fudeu, eu tomei um Mordekaiser na boca. Nossa, fudeu, galera. Esse jogo aqui eu só não jogo ele, mano. O Gnar me zaralha, o Mordekaiser me zaralha, o Talon também. E fudeu esse jogo aqui, viu. Pode dar win na derrota aí, tá. Fudeu, rapaziada. Qual a chance de eu tomar um Late Invade aqui? Flash por Primar, Kim, bora, bora. Certeza, japa. 100%, papai. Flashata e Prime aqui, certeza. Mas tá tryhard, né, mano. Focado no sonho aí. Mas já vem deslizando aí, meu príncipe. Vem no seu momento, beleza? Vem sem medo de ser feliz aí, papai. Pô, eu preciso urgente conseguir dar uma kill pro caçadinho só pra aliviar pra ele, mano. Vou lançar a brabinha pra ele ali. Mordekaiser lá em cima e o Talon tá miado, mano. Com certeza esse Talon tá vindo bot, hein? Ou só deu B, né? Olha onde eu tô, galera. Bora. Ah, qual é, mano? O Silence tinha que ter pegado, velho. Nossa, o dano! Ai, meu Deus, é morrer todo mundo! Eu revelo ele pra nós, eu revelo ele pra nós. Eu tenho um fear pra dar nele. Bora, bora que é nós, família. Já apertei R aqui, ultizinha por Prime. Olha o tanto que rushar a bota no fim é gostoso, mano. Só sente, galera. Só sente, o rush de bota. Flash por Prime, Marquinhos, é sério, Negoshi? Aqui, Negoshi. Já buscando a killzinha da melhor forma aí. Vem no seu momento aí, Negoshi. Tem isso aqui arriscado, hein, mano. Mas lá vou eu, velho. Você sabia que eu tava aqui, não sabia, mano. Morri esse pá. O top deles morreu. É, morre pra tu, Lulu. Pega aqui o Lulu, pega Lulu, pega aqui o Lulu. Boa. Valeu, Lulu. Obrigado por pegar aqui, ô, mano. Flash igual Prime aqui, noi. Pera aí. Calma. Será que é ulto? 1, 2, 3 e apertei R. Nossa! Pega! Pega, safado! Valeu, fiz jazz aí, mano. Obrigadão pelo seu primezinho. Seja bem-vindo aí, meu querido. Mano, minha voz tá indo embora, galera. Vocês estão percebendo? Olha aqui. O menino fala demais, velho. Olha lá, só fica falando, ó. Olha a voz, mano. Foi embora, velho. Deixa eu dar uma... Calma. Ei! Opa! Nossa, peraí, vou ter que ficar um pouquinho quietinho aqui, galera. Vou ficar quietinho. Mas eu não consigo ficar quieto, parece, mano. Olha lá, eu já tô falando, né? Por que que eu não paro de falar nunca? Para de falar, menino. Parei. Quem que falou lá, galera? O flashzinho por Prime. Nossa, lança uma braba. Nossa, eu fiquei muito rápido do nada. Ai, minha câmera travou. Ai, mano, mais um auto-ataque, pai. Boa. Nice, rapaziada. Mano, que benção, hein, mano. Eu tô com essa bot lane forte, velho. Esse aqui é uma benção, ó, mano. Bot lane de Senna e Sona ganhando, mano. Esse aqui não é todo dia, não, tá? Valeu pelo apoio aí, papai. Ah, nem fudendo, velho. Mano, cadê o cara que eu dei fear, mano? Por que, que o cara que eu dei fear não tomou fear? Olha o jeito que eu dei fear nele. Zonias. Boa. Ai, se desse pra mamar. Trolei, essa luta acho que foi my bad. Podia só deixar o cara morrer e ter dado B, tá ligado? Time com Talon igual a Win. Exatamente, é igual. É igual eu tô falando aí já há uns dias na solo kill, né, mano. Time que tem Talon ganha. Tô aqui, mano, deixa eu ver. Posso dar um R bem louco aqui, ó. Só não sei se vai ter dano, ainda mais que essa Lulu do lado, né, mano. Será que ele mata? Por que que o cara foi e voltou e não matou o cara de uma vez, mano? Ai, mas não entendi a Irelia agora não, mano. Acho que a Irelia quis fazer bonitinho a play aí, mas... Porra, pegado. Foi fazer bonitinho e não matou o cara ali. Nice. O nome da música, quem que faz a boa pra nós? Ai, meu Deus! Pera, Zé! Não atravessa, não! Não! Pegado! Nossa, é mesmo, mano. A Sona tá um tempão off. Agora que eu fui perceber, velho. Ah, esse cobaram ainda. Nossa, a Sona tá off mó cota. Agora que eu fui ver. Por isso que tá embaçado, mano. Ela caiu. Então, pior que eu nem vi a hora que caiu, mano. Fui ver agora. Volta aí, Sona. Na moral, para de graça aí, pai. Pode voltar, papai. Parou de graça. Ping do Rock Connect. Marquinhos, peguei sua mania de fazer o biquinho. Agora não consigo parar de fazer. Toda hora eu fico fazendo a carinha de debochado. Não, nem fudendo. Que toda hora... Você tá falando essa carinha aqui? Essa aqui? Eu mato esse cara, mano, se eu tacar a cabeça dele? Não sei, mas eu vou tentar.
É, eu vou flashar, velho. Eu vou dar um jeito de levar o dano da ult no C, Zé. Pô, pior que se essa só não tivesse no jogo, era free pra DL, tá, mano? Era o free do free. Ô, oh, voltou. E aí, o sonho vive real, mano? Voltou, voltou. Tá, os caras têm dois dragão, pegaram um Baron, tá tudo bem. Ai, que vontade de apertar R aqui, mano. Não sei se dá pra matar esse cara, mas dá pra tentar. Ah, eu ia usar as zonas pra ele não conseguir me ultar, mano. Solado. Ó, calma, tem um talão aqui de ladinho, tem que tomar cuidado com ele. Calma. Ai, velho, eu não consegui tirar o bagulho dele, não consegui tirar o bagulho dele, velho. Cadê eu? Boa. Olha o tanto que esse cara vai tancar, mano. Olha o sonho, galera. Só quem confia manda a rosinha, pelo amor de Deus. Quem confia na vitória manda a rosinha. Eu vou ganhar essa porra aqui, foda-se, foda-se. Soninha, ó, oh! Soninha, ó, oh! Só quem confia manda a rosinha, galera. Pelo amor de Deus, não vai ganhar esse aqui ainda, mano. Vai ser difícil, vai dar pra dali. É, galera, naquela sua época de escola lá, tá? Sim, 2015. Você no seu ensino médio, cabulando aula pra fazer o quê? Nem fala, eu sei o que, que você tava fazendo. Sim, tava cabulando aula pra... Não vou falar pra não comprometer, mas... E se você não tivesse tomado essa decisão? E se você tivesse focado nos estudos, né? O que será que você estaria fazendo nesse exato momento? Jogar LOL? Fumar baconha? Ah, mas era o que eu... Pera aí, papai. Mas era o que eu pretendia dizer mesmo, né? Aê, mano, é isso. Uma killzinha ou outra. Nós vai respirando, é só ninguém morrer lá em cima, mano. Só sai, papai, só sai. Só sai que tá lindo, mano. 20 segundinhos pro bagulho nascer. E aí, galera, abraço do maníaco Morella, hein, mano. Que dúvida da porra eu tô aqui agora, tá? Acho que a gente vai ter que givar alguma coisa ou outra. Galera, eu fechei abraço do maníaco por um motivo, mano. Depois eu posso vender o lacre e pegar o bagulhozinho do corta-cura, tá ligado? O abraço do maníaco, ele vai me deixar mais forte do que o Morella. Essa foi minha decisão, saca? Mas agora se os caras curar, aí fodeu pra mim. Nice! Mano, nós tínhamos que fazer Baron, velho. Será que é a boa, galera? É hype isso aqui? Tem que fazer algo, mano. Tem que fazer algo. Aí eu tenho ult flash, galera. Ult flash na melhor teamfight do jogo. Eu preciso da sua rosinha pra conseguir fazer isso aqui dar certo. Manda a rosinha imediatamente, por favor, chat. Manda a rosinha imediatamente. Coitado do Mordecai, né, mano? Tá todo mundo aqui esperando ele. Toma esse Fer aí, o Gnarzinho. GG, galera. Acabou o jogo. Falei que nós ia ganhar essa porra se a Sona voltasse, mano. Ela voltou. Obrigado você aí que fez participação disso aí. Torceu. Ou você até mesmo que foi hater e tentou nos... Ah! Nos desmotivar, mas... Sempre acreditamos, beleza? A gente sempre tava acreditando em prol da vitória, galera. Mas dá pra dar GG não, família. Acho que eu ziquei, mano. Acho que eu ziquei, meus campeão. Meus municípios. Eu tenho essa responsa em mãos, mano. Eu paro o B deles. Eu não posso morrer, tá ligado? Eu só paro o B deles, aí. Principalmente do Talon. Acho que o do Talon é o melhor. Galera! Talon! Oi! Pega! Esse aqui é o pega safado. Latino, rosnando. Continua, galera. Continua aí no mid aí. Nice ult do cara, mano. Olha a ult da Sona, galera. Olha a Sona, mano. Falando que ela ia... Pô, essa Soninha é insana, mano. Que delícia, galera. GG, rapaziada. Pelo amor de Deus, ganhamos essa porra ainda. Falei que nós ganhava se a Sona voltasse, mano. Maravilha, galera. Aí, ó, a vitória veio, né? Pô, jogamos legalzinho isso aqui. Nós não merecia perder nem fudendo.